às vezes num restaurante bem perto que tem. Eu já almocei aqui. Até gostava de churrasco daqui. O carro dela fica ali. Já foi, já mora dessa. Tá morando pra aqui fora. Ela e minha outra tia que tá com o marido que tá comigo. Só mais tarde, né? É, antes de ir embora eu venho. Banho. Não tem o outro balde lá cheio, né? Tudo encheu. Não, mas deixar tudo cheio. Tem que fazer alguma coisa. Dormir. Depois de dormir. Depois de dormir? É. Pra assistir. É, mas antes de sair, tem que fazer, eu faço alguma coisa pra poder deixar pronto, entendeu? O quê? Água, água. Descansa. Só quando eu morrer. Aí eu vou dormir. É. Aqui é o quê? Beira-mar. É. Beira-mar é pra ali. Não, tudo é beira-mar aqui, tudo é beira-mar. Vai pra lá também pra trás. Tudo é beira-mar. Essa moto Acho aqui, que vai ter show. essa scooterzinha tá bonitinha demais. É uma mulher? Eu acho que sim. É mais curta. É Bonitinha. da Yamaha. Né? Olha como ela é na frente. Ela é top. Ela é nova, é? Acho que é modelo novo. É. Olha, Wagner, ela é grandinha. É. Né? O pneu. Isso aí deve ser uns 40 pontos.